Mariana trazendo os navios. A cada sapato eles vão se encontrar nos templos arqueológicos. Falei para vocês, né? Anteriormente, os objetos que eram trazidos nos navios, tá? E que muitos deles foram, né? Foram à deriva, né? Afundados. E foram trazidos para cá os restos arqueológicos. Foram feitas investigações, foram feitas pesquisas, né? Mergulhos aqui na Bahia. Então, os santos descobriram esses objetos. Continuar o nosso tour. Deixa eu mostrar para vocês então aqui a vista. Vamos começar então para vocês a vista. Essa é a vista panorâmica da Cidade Baixa. That's the panoramic view from the lower city. Tá? Nós viemos pelo elevador, justamente que liga as duas partes da cidade, a alta e baixa, e vice-versa. Wind.